Eu sempre disse que viajar faz bem para a mente. Isso parece intrigante. Revelio. Revelio. Cheguei. O Sr. Wicks estava certo sobre as montanhas. Se não é a agilidade da Corvinal... Oi, Melda. E aí? Outra prova? É claro que é outra prova. E é melhor você participar. Então, o que foi? Você finalmente espantou todo mundo? Ah, muita gente vem me desafiar. Mas a maioria é ruim. Desejar não é bater recordes. E eu preciso de uma concorrência forte para me manter em forma. Vai tentar bater o meu recorde de voo ou não? Tô pronto para voar. Até que enfim. Um desafio decente. Agora sim! Pegando jeito. Brilhante.
Excelente. Consegui. Você melhorou. Eu devo admitir. Essa corrida foi incrível. Cuidado. Se seu talento for reconhecido por aqui, algumas pessoas vão ficar bem incomodadas. Está falando por experiência própria, é? Sim, e estou mesmo. Enfim, você não foi tão mal. Não há como negar. Mas... você não terá a mesma sorte no circuito da Costa Sul. Você disse que seu talento incomoda algumas pessoas. Mas quem? Se quer saber, eu já tive que aturar inveja de membros da minha própria casa. No primeiro ano, a Nerida Roberts e eu passávamos horas e horas com nossas vassouras. Juramos voar todo dia. Minha habilidade aumentou, e bem rápido, devo dizer. De repente, a Nerida não tinha nem mais tempo para treinar. Eu tentei dar algumas dicas, mas ela não tinha o mesmo talento inato que eu. Estava com inveja, sem dúvidas. Coitada, agora passa o dia todo perambulando perto do lago, obcecada pelos sereianos. Não tenta nem aprender a nadar. Eu me recuso a menosprezar meu talento para confortar o ego frágil de alguém. Enfim, eu preciso preparar o próximo circuito. Aparece lá quando estiver pronto, se não desistir antes. Isso nós vamos ver. Até a próxima. Pensei que você ia desistir. E se contentar com o que já tem. Nos vemos na prova da Costa Sul, se você não amarelar. Para correr nesse circuito de novo, vá até o pódio com a classificação. Lá você pode iniciar a corrida e conferir seu tempo.
Outro voo bem sucedido. Tenho que contar ao Sr. Wicks. Velho. Olá. Tem alguma coisa à venda? Olá. Não é todo dia que vejo alunos de Hogwarts por aqui durante o ano letivo. Sou Priya Treadwell, ao seu dispor. Vendo uma variedade de artigos para a viagem. Thank you.
O que a senhora tem para vender? Quer dar uma olhadinha? Não imaginei que eu é quem acabaria comprando. Que bom que você veio aqui. Incêndio. Incêndio. Confringo. Defunso. Lácteo. Protego. Levioso. Expelliarmus. Defunso.
Levioso! Expelliarmus. Defonso, protego! Incendio! Accio! Confringo! Defonso! Expelliarmus! Lácio! Levioso! Incêndio. Defunso. Confringo. Incêndio. Accio. Defunso. Protego. Confringo. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Revelio. Receio que não seja o seu momento. Não vai se safar dessa. Lumos. Lácio. Está tão frio. Defunso. Confringo. Accio. Incêndio. Vou vingar a sua morte. Defunso.
derrotará! Isso parece intrigante. Que surpresa agradável. Voltou do seu último voo? Quero ouvir todos os detalhes. Boas notícias, Sr. Wicks. Com a sua melhoria, eu consegui estabelecer um novo recorde no circuito de Irondale. Brilhante! A melhoria tinha mesmo um potencial enorme. O que achou da vassoura? Ela voa bem, mas fica meio instável em alta velocidade e o cabo oscila um pouco quando eu pego um vento forte. Ah, sim. Entendi. Acho que sei como resolver isso. Obrigado. Te devo uma. Se isso significa outra melhoria, o prazer é todo meu. Sua determinação para melhorar os voos parece tão grande quanto a minha. Que alegria ter a sua ajuda. Se eu estiver certo, e espero que sim, logo você terá boas notícias minhas. Mais uma vez, obrigado. O Sr. Wicks e eu formamos uma bela equipe. Velho. Alô, Homora. Revelio. Accio. Revelio. Accio.
Revele-o. Revele-o. Alô, Homura. Revele-o. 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 Galeões e um uniforme de historiador. Foi brilhante solucionar aqueles mapas. Revele-o.
Você não vai acreditar no que eu descobri. O que você descobriu no livro de feitiços que achamos no escritório? O livro de feitiços de Salazar Slytherin foi um pouco difícil de entender, mas é fascinante. Obviamente, ele incentivava o ensino de magia das trevas em Hogwarts. Nem a maldição Imperius, nem a maldição da morte eram imperdoáveis naquela época. Ele acreditava que os alunos deveriam aprender a usar a magia das trevas se necessário, e não ter medo dela. Por isso, tivemos que usar Crúcio para entrar no Scriptorium. Ele não queria compartilhar seu conhecimento com ninguém que tivesse medo do poder da magia das trevas. Sei que era a única forma de abrir o Scriptorium, mas não quero fazer isso de novo. E eu fico feliz por termos feito aquilo, porque encontrei outra coisa no livro de feitiços. Referências a uma relíquia perdida, que até onde eu entendi, concede o poder de reverter maldições de magia das trevas. E você acha que essa relíquia pode salvar a Anne? Exatamente. Pretendo encontrar essa relíquia. Mas acho que devemos manter isso em segredo, principalmente do Omnis. Ele não entenderia. Não precisamos envolver o Omnis. Que bom que concorda. Enviarei uma coruja quando souber mais. E não fique triste pelo Omnis. Deixar isso entre nós por enquanto é pro bem dele. Eu decido o que é bom pra mim. Omnis, estávamos indo tomar um ar fresco. Quer vir também? Você é um mentiroso, Sebastian. Escutei tudo. Você jurou que nunca se envolveria com magia das trevas outra vez. Não, eu disse que entendi o seu ponto de vista. Nunca jurei que desistiria de encontrar uma cura pra Anne. Você não sabe quando parar, não é? Eu sei. Já chega, Omnis. Eu vou embora. Não vou esquecer disso. Omnis, o Sebastian não fez por mal. Sei bem o que ouvi. Vocês sabiam que eu não ia concordar. Ir atrás daquela relíquia é uma péssima ideia. O Sebastian não consegue enxergar que é tão irresponsável e descuidado quanto seus pais foram no passado. Foi isso que os matou. Sei que os pais dele morreram, mas não o que aconteceu. O senhor e a senhora Salo eram professores. Passavam o tempo todo na biblioteca do porão, com o nariz enfiado nos livros. Anne e Sebastian estavam no outro andar quando aconteceu. Ouviram um estrondo e desceram correndo as escadas. Mas era tarde demais. Os pais deles estavam caídos no chão. Um defeito na lâmpada do porão encheu a sala com uma toxina indetectável. Sebastian e Anne não puderam fazer nada. Ainda não usavam magia. Que história horrível. É sim. Por isso não consigo entender o Sebastian ser tão irresponsável. Eu quase perdi a Anne. Não posso perdê-lo também. Por favor, fique bem longe daquele livro. As referências no livro parecem promissoras. Tudo que envolve Salazar Slytherin parece interessante, até ser tarde demais. Espero que o Sebastian desista de tudo isso. Mas se você achar que ele continua insistindo, me avise. Significaria muito pra mim. Thank you.
Revele-o. Tenho que avisar o Jake sobre o filhote de destralho. Revele-o! Olá, Jake. Você vai gostar de saber que um pequeno testralho nasceu. Que lindo ter mais testralhos no nosso mundo. Eles são criaturas tão incompreendidas. Lamento que nós dois possamos ver testralhos, Jake. Dick é privilegiado por ver criaturas tão majestosas, mas às vezes gostaria de não poder. Culpa do Dick. Como assim a culpa é sua? Há muitos anos, o mestre de Dick ordenou que capturasse uma fênix, a mais rara das criaturas, que o mestre viu no topo de um penhasco. A fênix foi a criatura mais bela que Dick já viu na vida. Dick implorou ao mestre para deixá-la em paz. Quando Dick hesitou em escalar o penhasco como ordenado, Dick teve que se punir. Conforme Dick se punia, o mestre ficava cada vez mais irritado e, com a frustração, ele atacou o nobre pássaro. Dick suspeita que a fênix protegia os ovos quando mergulhou em um acesso de medo e fúria. Antes que Dick pudesse reagir, o mestre caiu do penhasco. Dick ficou no penhasco, se punindo por dias, até que Tobbs o encontrou. Que história terrível, Dick. Eu sinto muito. Dick só contou a história para a professora Weasley e agora para você. Dick sempre se pergunta o que aconteceu com a Fênix. Dick tem sorte de estar em Hogwarts agora, ajudando você a resgatar criaturas. Talvez Dick possa reparar o que aconteceu antes. Eu gostaria de te pedir para mudar o ambiente da sala. É claro. Que tipo de aparência mais lhe agrada? Na verdade, talvez outra hora. Dick não tinha visto... aqui antes.
Mas vamos comigo. Tenho mais o que fazer. Comprindo. Incêndio! Rebellion! Será que esse é o acampamento do Sr. Oaks? Revelio. Apoiadores de Renrock à frente. É melhor enfrentá-los ou passar discretamente? Isso vai ser melhor? Ainda não. Você não pode me ver. Expelliarmus. Eu já lutava antes mesmo de... Akio. Confringo. Hora de descobrir o que aconteceu aqui. Adelaide disse que o tio dela registrava os negócios com mapas. Talvez esses marcos me levem até ele. Revelio! Lumos.
Essa formação rochosa é o primeiro marco do mapa. Agora eu vou procurar a árvore torta. Calma, devagar. Muito bem. Tem alguém aí? Invasão! O que temos aqui? Talvez eu tenha mais sorte no alto da torre. Apareça-se, se estiver aí. Uma escada. Confringo! Defunto! Seus feitiços ricocheteiam em mim! Confringo! Lance! Incêndio! Confringo! Não vai se safar dessa! Revelio! Akio! Wingardium Leviosa! Defunto! Esse é o local indicado no mapa. É melhor eu ficar alerta. Você é bom! Confringo! Zeus! Protego! Defunto! O que acontecia aqui?
O que será que vamos encontrar? Estava certa. Um seguidor a menos, Revelio. Alô, Homora. Revelio. Revelio. Incêndio. Confirmo. Não vai se sair. De caldeira. Como eu vou abrir? Revelio. Seu sangue está nas mãos do Renbrock. Revelio.
Revele-o. Revele-o. Incêndio! Aquio! Defunto! Comprido! Expelliarmus! Blasto! Leviosa! Lumos! Reparo! Flipendo! Essa porta precisa de algum tipo de energia. Revele-o. Aqui. Vai passar por isso. Depois. Não vou parar até você morrer. Incêndio. Saia! Incêndio. Thank you.
demais para descobrir os erros. Revele-o. Deve ser a varinha do Sr. Oaks. Acho que ele consegue sair agora. Achou a minha varinha e... Espera, você estuda em Hogwarts? Temos que te levar para um lugar seguro. É perigoso. Tá tudo bem, Sr. Oaks. Já lidei com esses duendes antes. Por Merlin? Ou você tem muita sorte ou é muito talentoso. Como me encontrou? A Adelaide é minha amiga. Ela estava preocupada com seu envolvimento com os apoiadores de Renrock. E com razão. Não consegui cumprir minha palavra no acordo. E quando eu disse isso a eles, acabei vendado e trancafiado. Passei tanto tempo naquela cela infernal que esqueceram da minha existência. Eu ouvi algumas coisas. Se ao menos eu pudesse recompensar você, malditos duendes me roubaram até o último nuke. Mas eu ofereço a minha profunda gratidão, de verdade. Que bom que pude ajudar, Sr. Oaks. A Adelaide tem muita consideração pelo senhor. O sentimento é mútuo. Ela aprendeu com as minhas negociações, sempre analisando minhas corujas detalhadas. Se eu não tivesse me envolvido com esses monstros... Uma lição que não vou esquecer. Ter a minha varinha de volta é como reencontrar uma velha amiga. Tenho que voltar para casa e avisar a Adelaide que estou seguro. Você vai ficar bem? Vou ficar bem, Sr. Oaks. Volte para Adelaide. Ela tá... mais preocupada do que o senhor. Não vejo a hora de rever a minha querida sobrinha. E depois pretendo fazer negócios bem longe daqui. Obrigado. Que a vida recompense você pelos seus atos. Cuide-se, colega. O Sr. Oaks teve sorte. O bando do Renrock nunca teria libertado ele. Revelio!